direto aqui da Mesoclínica. Hoje nós vamos conversar com o Dr. Tadeu Martins sobre preenchimentos. E daí, doutor? Essa época é boa para fazer preenchimentos ou qualquer época é boa? Qualquer época é boa, porque o preenchimento, os preenchimentos, tanto faciais quanto corporais, eles são procedimentos muito pouco invasivos e com muito pouca repercussão, ao contrário de um peeling, que tem uma repercussão, pode ter uma repercussão de 4, 5, 6, 10 dias, claro, de afastamento. Os preenchimentos é um, dois dias, no final de semana. É um inchadinho. É um inchadinho que fica, exato. E ele é um procedimento, são procedimentos que mostram o resultado também imediatamente. E depois, um, dois dias de inchaço, sem dor nenhuma. Então, e além deles mostrarem o resultado imediatamente, as pessoas que fazem dizem que com o tempo só melhora. Com o tempo melhora, porque ele vai, há uma acomodação depois que, depois que sai o edema, né? Depois que se desfaz o edema. Mas as pessoas têm uma cisma, nem sei se é uma cisma, com os preenchimentos. Quando se fala em preenchimento, muitas pessoas torcem o nariz. Porque... Mas eu acho que, sabe por quê? Eu até vou falar como consumidora. Porque a gente costuma ver tantas aberrações por aí, e aquelas pessoas que fazem que o aspecto fique extremamente natural acabam nem falando que fizeram, não é? Eu acho que... Então tu te fixa mais na aberração. Eu acho que fundamentalmente tem que ser bem feito, claro, com materiais adequados. Hoje está um pouquinho difícil de fazer preenchimento, de escolher, eu acho que está difícil, porque tem profissionais de todas as áreas fazendo preenchimento, muito sem qualificação, sem nenhuma qualificação. Mas preenchimento é uma coisa muito boa. Eu gosto muito de queixo. Eu acho que na face, o queixo e o ângulo da mandíbula, eles desempenham um papel é fundamental na beleza e na aparência, na aparência geral. Às vezes um homem ou uma mulher muito bonitos, que a gente olha e falta alguma coisa. Eu costumo dizer aquele ali ou aquela ali é quase bonita, né? Às vezes é por falta de um queixo, por falta de um ângulo. De um ângulo na mandíbula, não é? Mandibular, dessa linha que vai da ponta do queixo até o ângulo da mandíbula, que ela tem que estar, é uma linha retilínea, não pode ter babados. Tá? Isso tanto para homens quanto para mulheres, tanto. Porque é muito feio uma mulher também sem essa suave linha da mandíbula. Quando perde a definição, perde-se a beleza e perde-se a juventude. Claro. E o preenchimento com arco que suporta vários tipos de material, pode ser feito com vários tipos de material, ele devolve aquela linha mandibular da juventude. Eu até ia entrar nessa questão. Tem pessoas que fazem o preenchimento para recuperar os seus contornos que perderam em função da lei da gravidade, não é? É. E tem pessoas que fazem, pessoas mais jovens que fazem para criar contornos e volumes que não tem. Aquilo que a natureza não deu. Né? Então, por exemplo, o déficit, a falta de queixo, a gente não perde o queixo. Claro. Quem tem o queixo, tá ali o queixo, né? Aparece e vai ter o queixo. Mas com o tempo ele dá uma caidinha também, mas é muito pouco. Normalmente quando se fala em queixo é porque há déficit. Basta olhar o perfil e o queixo, ele tem que ocupar, ele tem que estar pelo menos na linha do lábio. Não, e é impressionante que tem de pessoas sem queixo. Sem queixo. E aí tu olha, é aquele quase bonito. É. Ou então é muito feio quando tem muito pouco queixo. Deixa a pessoa... O rosto não é o rosto. Sim, são esses pequenos detalhes que fazem a diferença e que vocês, com um olhar estético extremamente apurado, não é? Olham e já sabem o que falta naquela pessoa, não é, doutor? Exatamente. A primeira coisa que eu olho no rosto de uma pessoa é o queixo. É óbvio, eu olho o todo, mas quando falta o queixo, então é impressionante como chama
A atenção chama muita, muita, muita atenção. Ah, o queixo, a mandíbula, eles dão personalidade, não é? É, se tu pegar uma revista, uma revista de moda, as modelos mais lindas do mundo, se tu olhar, ela tem queixo... Olha uma José Vinte. É, tem o queixo longuinho e tem o ângulo mandibular bem feito. Qualquer dessas modelos. É difícil, eu acho que eu nunca vi uma modelo bonita sem queixo e sem ângulo mandibular. E outra coisa que envelhece, a gente vai, isso vai, o envelhecimento faz é que o nariz vai crescendo e a ponta vai tomando o rumo do pé. Deus é livre. É o nariz de bruxa. O que é o nariz de bruxa? É quando a base do nariz está anterior à ponta. Claro. Então, tem a ponta afilada. Isso também pode ser resolvido pelo preenchimento. Se faz um pilar, se restaura este pilar, que vai da ponta até o lábio, da ponta do nariz até o lábio, se põe um material preenchedor no pilar e ele avança e fica e eleva a ponta do nariz. Então, esta perda que a idade nos aplica, né? Por quê? Porque essa pele de cima fica mais flácida. Claro. E aí a ponta olha para baixo. E essa ponta que olha para baixo pode voltar a olhar para cima em um procedimento de 10 minutos. E é um pequeno detalhe que a pessoa vai, que os outros vão olhar e vão achar aquela pessoa mais jovem e não vão saber por quê. Exatamente, vão achar mais jovem, mais bonito. Porque falta um detalhezinho. No caso, que falasse, por exemplo, Miss, as que concorrem, a Miss alguma coisa, às vezes a mulher é lindíssima e falta um detalhe, falta um ângulo de mandíbula, faz um ângulo de mandíbula, ela vai lá e ganha o concurso. Mas hoje em dia todas reparam. É? Quando chegam num concurso mais expressivo, que é um Miss Brasil, Miss Universo, daí elas já fizeram alguma coisa, todas passam já pelos olhares. Exatamente, praticamente todas já fizeram alguma coisa, claro. Ou um preenchimento de glúteo, ou um preenchimento de face, uma reposição do zigomático, para dar também o efeito blush. Para deixar o rosto bem anguloso. É, bem anguloso. Então tudo isso se faz com pequenas porções, com pequenas doses de produtos extremamente seguros, que não vão dar problema, e sem uma coisa que eu aconselho, nunca faça volumes. Sim, sempre menos é mais, nem que tenha que nem que tenha que reparar, fazer de novo em 30, 40 dias. É. Exatamente. Doutor, tu nos falasse numa outra matéria, uma coisa que eu achei muito interessante, é que dá para fazer o preenchimento também no lóbulo da orelha. No lóbulo da orelha, exatamente. Eu achei incrível isso. É um rejuvenescimento, rejuvenescimento da orelha. Nós podemos preencher ou também fazer peeling. Com o fenol. Com o fenol, para tirar, que às vezes ele murcha tanto que fica um vinco. Claro. Esse vinco pode ser tirado. E ela denuncia também. Denuncia também, porque fica. As mulheres todas. Às vezes as pessoas se preocupam em cuidar do rosto e esquecem. Esquece, vai aparecer a orelha. Esquece das orelhas. E esquece das mãos. As mãos também podem ser preenchidas. Também podem ser preenchidas. O doutor falou e olhou para mim. Eu vou começar a botar minha mão no bolso quando eu gravar aqui. Olhei para ti e botar mim. É que ele fala e é tudo tão simples, é tudo tão rápido e é tudo feito dentro do consultório que a gente tem vontade de fazer tudo. É. Não é? É bom que tenham vontade. É, né? A gente fica com vontade de fazer tudo porque é um procedimento muito simples e muito tranquilo. Tu vem aqui, tu faz aquele preenchimento, tu consegue moldar o teu nariz ou o teu queixo, seja o que for, em 10, 15 minutinhos, vai pra casa, fica um, dois dias inchadinho e deu. Exatamente, é um procedimento muito rápido. Sem nenhum efeito colateral, nada. Muito poucas complicações. Se ela for feita com microcânulo, isto É o requisito que é imperdoável alguém fazer preenchimento com agulha. É. Seja aonde for, não se pode usar agulha. A agulha que espeta, que tem pontinha, é um perigo.
Porque eu posso estar colocando dentro de um vaso sanguíneo, claro, um produto que vai produzir uma necrose. É muito comum a pessoa perder toda a asa do nariz. É, eu já vi casos. Eu já vi vários. Já vi vários. Me diz uma coisa, doutor, e é também um pré-requisito fundamental a gente fazer com uma pessoa que tenha experiência no assunto, que esteja habilitada para fazer, não é? E que seja especializada nisso. É, o estar habilitado é fundamental. Por exemplo, há quantos anos o senhor trabalha, já usa essa técnica aqui na clínica? 20 anos. 20 anos, foi um dos primeiros, não é? É, não sei se foi um dos primeiros, mas eu acho que está naquela turma dos primeiros. Mas faz 20 anos que eu trabalho com isso. Então, eu acho que isso é fundamental, porque a prática também, ela faz com que tu vá te... ficando cada, te aperfeiçoando cada vez mais, não é? Na vida, tudo é prático. Claro. Tudo é prático. Tu aprende a fazer e depois tu pratica. Por exemplo, tu aprendesse a ser esta entrevistadora maravilhosa e tu cada vez fica melhor. Então eu imagino que com a gente acontece a mesma coisa. Tu vai descobrindo os caminhos através da experiência. Né? É, e por isso então que o nosso recado hoje aqui é o seguinte, gente. Faça com uma pessoa que tenha experiência, que saiba o que está fazendo, não é? Porque senão tu vai usar uma técnica maravilhosa contra ti, né? Ah, é verdade. Vai para te arrumar e ainda acaba estragando. Não é, doutor? É isso aí. Então, ó, por isso que a gente está conversando hoje aqui com o doutor Tadeu Martins, que dirige aqui a Mesoclínica que já está há muitos anos, quase 30 anos no mercado, não é? E que é super conhecida por trazer coisas novas, por estar sempre com o olhar lá na frente e por fazer um trabalho extremamente responsável. A Mesoclínica fica aqui na Américo Vespúcio, número 27, no bairro de Anápolis. É isso? Exatamente. Semana que vem eu quero ser aqui.